realmente essas informações começam a vir à tona. Provavelmente a maioria das pessoas não fazem essa relação entre cada objeto que utiliza, cada alimento que consome, qual é que é a relação com a quantidade de água. Mas nos parece que pouco a pouco começa a ser incutido na cabeça das pessoas essa preocupação. Se isso vai mudar ou não o uso pela água é um pouco difícil de saber. Mas aí, pouco a pouco, com a conscientização, com isso faz parte da própria mídia, com repetir, não é numa vez só, mas com o repetir, acreditamos que vá sendo criada uma sementinha. No entanto, existem mensagens contraditórias. Por um lado, essa mensagem, e por outro lado, as mensagens subliminares das propagandas, né, de grifes, etc. e tal, e o consumo tão arraigado na nossa população. No entanto, cada vez mais vem à tona isso. Quanto se usa para fazer para um quilo de carne, um quilo de arroz, enfim, um automóvel, tudo isso, pouco a pouco, provoca, com certeza, pelo menos um olhar na hora da escolha dos seus produtos. E também, acreditamos, provoca que lá no meio de fabricação começam a se buscar novas formas de atingir o mesmo produto com menor consumo de água.